Oi, Fernanda. Hey, how are you? Good and you? Look. Okay, ladies, trouxe um presentinho pra você do Brasil. Lá é o maior sucesso. Thank you. I also bought for you, too. Oh, obrigada. Everybody's using in Europe. It's the new trend. Ultima moda. Ah, obrigada. Trend. Ah. I obrigada, amor. Thank you. Adorei. You like mine, friend? You like mine? Havaianas Brasil. O mundo todo usa.